O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor! Naquele tempo, muitos judeus que tinham ido à casa de Maria e viram o que Jesus fizera, creram nele. Alguns, porém, foram contar aos fariseus o que Jesus tinha feito. Os sumos sacerdotes e os fariseus, então, reuniram o Sinédrio e discutiam: que vamos fazer? Este homem faz muitos sinais. Se deixarmos que ele continue assim, todos vão acreditar nele. Os romanos virão e destruirão o nosso lugar santo e a nossa nação. Um deles, chamado Caifás, sumo sacerdote naquele ano, disse: vós não entendeis nada, não percebeis que é melhor um só morrer pelo povo do que perecer a nação inteira? Caifás não falou isso por si mesmo. Sendo sumo sacerdote naquele ano, profetizou que Jesus iria morrer pela nação. E não só pela nação, mas também para reunir os filhos de Deus dispersos. A partir desse dia, decidiram matar Jesus. Por isso, Jesus não andava mais em público, no meio dos judeus. Ele foi para uma região perto do deserto, para uma cidade chamada Efraim. Lá permaneceu com seus discípulos. A Páscoa dos judeus estava próxima. Muita gente da região tinha subido a Jerusalém para se purificar antes da Páscoa. Eles procuravam Jesus e, reunidos no templo, comentavam: que vos parece? Será que ele não vem para a festa? Entretanto, os sumos sacerdotes e os fariseus tinham dado a seguinte ordem: se alguém soubesse onde Jesus estava, devia comunicá-lo para que o prendessem. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje, de caminho para Jerusalém, Jesus sente-se perseguido, vigiado, sentenciado, porque quanto maior e original tem sido sua revelação do anúncio do reino, mais ampla e mais clara tem sido a divisão e a oposição que ele encontrou nos ouvintes. Então, muitos judeus que tinham ido à casa de Maria e que viram o que Jesus fez, acreditaram nele. Alguns foram ao encontro dos fariseus e contaram o que Jesus tinha feito. As palavras negativas de Caifás profetizaram que Jesus iria assumir positivamente na redenção feita por nós, pois Jesus irá dar a sua vida por nós. Jesus, o Filho unigênito de Deus, morre na cruz por amor a todos nós. Morre para realizar o plano do Pai, quer dizer, não só pela nação, mas também para reunir os filhos de Deus que estavam dispersos. E esta é a maravilha do nosso Deus. Caifás, com sua sentença, não faz mais que por um ódio eliminar a um idealista. Por outro lado, Deus Pai, enviando seu Filho por amor a nós, faz algo maravilhoso, que é converter aquela sentença malévola em uma obra de amor redentora. Porque para Deus Pai, cada homem vale todo o sangue derramado por nosso Senhor Jesus Cristo. Jesus morreu pelos nossos pecados, nossas culpas, foi sentenciado por nós. Portanto, que as nossas sentenças, nossas palavras e ações não nos impeçam para a evangelização, uma vez que nós também recebemos de Cristo a responsabilidade de reunir os filhos de Deus dispersos. Portanto, vão e façam com que todos os povos se tornem meus discípulos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Assim como está essa passagem em Mateus, hoje, meus irmãos, que vocês possam compartilhar a palavra de Deus. Leve a palavra de Deus adiante, pois somente assim herdarão o reino dos céus. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz. Olá, meus irmãos e minhas irmãs, convido a você a se aprofundar mais na leitura da Bíblia. Se você quer entender as Escrituras de uma forma fácil e didática, o canal Jesus no Comando fez uma parceria com a empresa Estudo Bíblico. Nesse material, você terá um rico conteúdo que vai te ajudar a ficar mais próximo de Deus e entender as Sagradas Escrituras. Acesse agora o link na descrição desse vídeo. Deus te abençoe.